A Toby Hope, ou Sexteto Voador, finalmente é apresentado em um capítulo com tantos segredos, meus amigos, que eu não consegui contabilizar. Oda escondeu diversas pistas em cada uma das páginas que, sem um olhar atento, você deixaria passar. Dos rumos para o ataque da aliança, até mesmo um sutil nível de poderes entre os astros principais, os Numbers e o Sexteto Voador, incluindo aí o possível membro mais forte desse grupo. Exatamente. Quer saber todos esses segredos? Então se liga, eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam maravilhosamente bem. Tem que estar, fala a verdade. Que capítulo foi esse? Eu achei que seria um capítulo mais simplificado, apenas uma introdução pra Toby Hope, o Sexteto Voador. Mas não, Oda colocou diversas referências e segredinhos escondidos nas páginas desse capítulo maravilhoso. Desde referências históricas reais até mesmo, quem sabe, um nível de poder aqui para os Piratas das Feras. Será? Será que tem isso mesmo? Antes de eu falar, aproveita para inscrever se você ainda não inscreveu. Ativa o sininho para receber todas as notificações, meus amigos. E agora sim você vai descobrir todos os segredos do capítulo 978. Bom, então sim, esse capítulo é basicamente o Oda explicando aqui os níveis de potência e nos apresentando adequadamente os oponentes que cada um dos membros da aliança vai enfrentar. E o que preciso reforçar bastante aqui, grande parte de vocês com certeza também vai concordar comigo, é a arte desse capítulo, que pra mim foi uma das melhores talvez em anos. Cheias de detalhes, mas ainda assim tão claro que eu nem precisei olhar duas vezes para entender um painel e o que estava acontecendo nele. Especialmente aquele imenso painel da entrada de Onigashima, que para mim é um dos melhores locais de todos os tempos. Não esperava muito desse capítulo, de fato, ao ver os spoilers. Pensei que só conseguiríamos uma revelação do Sexteto Voador, mas fui surpreendido aqui com uma enxurrada de pequenos detalhes. O capítulo abre com a aliança dando então início ao grande ataque e mostrando todos os aliados. Oda provocando os fãs, como sempre, colocando Carrot no quadro dos chapéus de palha. Não é por acaso. Kinemon é o que mais mostra empolgação durante o ataque, pois não iria desperdiçar esses 20 anos de espera que o Wano sofreu. Kid e Luffy em sua disputa silenciosa é sem dúvidas interessante de se apreciar, porque você olha para essa cena dos dois capitães e começa a imaginar as possibilidades de tantas cagadas que esses dois vão fazer daqui para frente. Agora aqui eu perdi alguns minutos admirando a cena. A entrada do castelo de Onigashima é fantástica, tão detalhada e com tantos elementos para se notar. A primeira coisa que obviamente me chamou a atenção, e tenho certeza que chamou a atenção de vocês também, é aquela espada gigante, que para mim não é um mero enfeite. E por que que eu digo isso? Porque o crânio de Onigashima, convenhamos, não parece ser uma formação da natureza e muito menos algo criado pelo homem. Eu já fiz um vídeo sobre isso e deixo aqui no card se você quiser saber mais. Mas relembrando um pouquinho sobre o que eu citei nesse vídeo, é: Onigashima parece de fato um crânio, talvez seja de um dos antepassados do próprio Ors, o zumbi que vemos lá em Thriller Bark. Ele nasceu 500 anos atrás, segundo os databooks, e tem a alcunha de o Puxador de Continentes. O Wano é um país que mais parece um quebra-cabeças, e eu acho que a raça de Ors está diretamente ligada na criação do novo país, entre aspas, de Wano. Esse lugar era conhecido como o País do Ouro, mas não temos ouro aparecendo em Wano até agora. Temos partes, cada uma com um clima diferente, dando a entender que o Wano de fato não é uma ilha ou um lugar natural. Pode ser que esse crânio seja um dos antepassados de Ors, e esta espada foi empunhada pelo gigante maligno que ajudou a mudar o país de Wano. Mais uma coisa que chama muito a atenção aqui são as duas estátuas de Koma Inu na entrada de Onigashima. Estas bestas ferozes e nobres agem basicamente como cães de guarda e previnem a entrada de más presenças. Está presente na maioria dos templos lá do Japão, mas o que chama muito a atenção aqui, isto é um pequeno detalhe, muda algumas coisas do que são usados nos templos tradicionais, porque sempre temos um par sim de estátuas, mas um do sexo masculino
e um do sexo feminino. O macho sempre aparece com a sua boca aberta, enquanto a fêmea sempre aparece com a sua boca fechada. Simbolicamente, o Kumainu, essas criaturas representam o Yin e o Yang, ou a morte e a vida. E o Kumainu de boca aberta, que seria o macho, simboliza a morte. Temos dois aqui de boca aberta, ambos simbolizando a morte, que talvez seja algo que Kaido busca atualmente. Fato curioso, um pequeno detalhe muito interessante deixado por Oda para a gente descobrir. Fora isso, todas as outras coisas dessa entrada parecem que Kaido pegou de cada uma das regiões distintas do país de Wano, como se fossem um troféu da sua conquista. Bom, mas continuando, todos sabemos que quando se trata de se esgueirar, temos os destaques para Nami, Usopp e Brook, que são os mais brilhantes entre os chapéus de palha quando fazem uso desse artifício. Então eles sabem onde procurar. E aqui podemos ver, depois de tanto tempo, God, Usopp se fazendo do seu haki de observação. Notem em como ele sabia exatamente onde havia inimigos observando eles e cuidou deles em silêncio, colocando todos para dormir sem fazer qualquer barulho ou alarde. Esse é o Usopp que queremos ver daqui para frente. Agora, nesta cena seguinte, continuamos com os segredos e referências preenchidos por Oda. Os samurais começam a desembarcar e, conforme eles fazem isso, afundam os seus navios, pois Kinemon brada que eles não precisam de navios, pois não pretendem voltar atrás. Isto é uma prova da determinação de todos aqueles samurais em derrubar os usurpadores do país de Wano. Grande destaque aqui para o Usopp perguntando se eles fariam o mesmo com o Sunny e o Frank ficando bravo, não gostando nada aí dessa piada. Bom, vamos lá. Essa parte de afundar os navios é inspirada em uma história real dos mares. Muito interessante, uma história famosa que data de 1519, onde o grande explorador Hernán Cortés, ao tentar colonizar o México, descobriu sobre o Império Azteca e acabou ordenando que os seus homens queimassem os seus próprios navios para que eles não tivessem qualquer estratégia de saída e se concentrassem apenas na sua luta à frente. Você certamente já ouviu as palavras "queimem os navios" na cultura pop, seja em filmes, quadrinhos, desenhos. Obviamente que aqui em One Piece foi retratado de outra forma, como "afundem os navios" para não chamar a atenção, já que as chamas entregariam o ataque dos samurais, mas a referência é muito clara aqui. "Afundem os navios" é usada especificamente de maneira motivacional aqui para todos os samurais. A sua disposição é posta em prova quando se afunda os navios que te trouxe até estas terras. De tal forma, você não pode mais retroceder em sua expedição. Seu único caminho é a frente, não importa o que você vai encontrar lá. É um pequeno detalhe que Oda colocou, mas eu achei sensacional. Mais uma prova aí da genialidade de Oda de adaptar contos históricos reais em um quadro pequeno do seu mangá. Bom, Kinemon acaba utilizando então o seu golpe secreto, a grande loja de Kin, e cria uma passagem onde todos os personagens que cruzam por ela trocam de roupas instantaneamente. Isto me faz parecer que aquela inutilidade que todos sempre levantamos desse poder nas mãos de um samurai, porque, convenhamos, essas coisas não casam muito bem. O poder de Kinemon não combina com o samurai. Talvez isto foi guardado exatamente para esse momento. Kinemon não ganhou esse poder para ser engraçado ou realmente algo inútil. Oda deve ter isso em mente há muito tempo. O uso desse poder sendo usado nesse ponto da trama. Bom, todos da aliança se vestem como membros dos Piratas das Feras. E o visual do Kid e do Luffy ficou insano. Ah, e um detalhe que talvez você não tenha notado é que esqueceram de colocar a cicatriz do peito do Luffy nesse quadro. Bom, erros acontecem, né? E essa troca de roupas, esse poder do Kinemon, é interessante porque pode dar até mesmo uma bandeira negra aí sob a cabeça do samurai. Eu gostaria de saber se, caso Kinemon for nocauteado, se desapareceriam essas roupas. Bom, ele explica que é possível remover as roupas a qualquer momento. Isto se deve ao fato mais que óbvio deles não conseguirem identificar quem é amigo ou inimigo no meio da batalha, na hora do confronto. Então eles podem tirar a roupa a qualquer momento. Mesmo assim, devemos acompanhar as cenas
de Kinemon e ver como vai se desenrolar. As coisas estão chegando nas vias de fato. Todos sabem que o ano está sendo baseado lá no Teatro Kabuki, o Jo-Hakyu, onde 5 atos compõem toda a peça. Estamos no terceiro ato e é no terceiro ato que temos todo o clímax da peça. Curiosamente, esse ato é simplificado como o ato das tragédias. A trama atinge todo o seu clímax dramático. Eu me sinto um pouco mal aqui pelo Kinemon e todos da aliança, porque eles não tinham ideia sobre Big Mom e a aliança dela com Kaido antes de planejarem o seu ataque. Tudo o que eles tinham planejado foi feito para enfrentar apenas um Yonko, mas dois imperadores está muito além do que eles podem fazer. Eu espero que apareça sim a grande frota ou alguma lenda oculta e os ajude. Outro ponto aqui é por Kanjuru não ter relatado a Onigashima ainda sobre o ataque inimigo. Isto é muito curioso, porque não vimos qualquer movimentação de preparação durante a festa dentro do castelo, que aliás é para lá que a gente vai. Olha só, em Holy Cake tivemos a festa de chá de Charlotte Lin Lin a Big Mom. Música clássica, doces, lugares coloridos e muitas fábulas. Agora temos a festa de Kaido, que pode ser resumida em uma palavra: funk. Queen é o melhor personagem de um ano disparado. Eu quero ver muito essa cena animada. Bom, aqui tem diversas coisas muito interessantes também. Nessa música que soa engraçada de Queen, ele basicamente vai citando o exército de Kaido com base na hierarquia de poder deles. Começando com os Waiters, que são os soldados de infantaria mais baixo no nível de poder da equipe de Kaido, que ainda não comeram as frutas artificiais chamadas Smiles. Temos os Pleasures, que são os soldados de infantaria de nível médio da tripulação, apenas acima dos Waiters. Eles foram os que falharam em obter os traços animais depois de consumirem as Smiles. Eles estão dentro dos 90% que comeram as frutas defeituosas. Devido aos efeitos colaterais desses frutos, eles sempre irão sorrir. Assim como o Killer. O grande mal disso tudo é que eles ainda compartilham a fraqueza padrão das Akuma no Mi originais, porque eles se tornam incapazes de nadar e ainda não conseguiram obter nenhuma habilidade de comer essas Smiles defeituosas. Outro ponto legal é que cada um deles tem um único chifre branco, e por efeito de curiosidade, se você voltar um pouquinho atrás, o Brook no seu disfarce ganhou apenas um chifre. Bom, temos então os Gifters, que são soldados de elite da tripulação dos Piratas das Feras, que são compostos pelos usuários de Smile, os 10% que obtiveram sucesso ao comer o fruto defeituoso. No próximo patamar da hierarquia, as coisas ficam mais pesadas, porque temos Shin Uchi ou Headliners, os astros principais dos Piratas das Feras, que são os oficiais que lideram os Gifters, os Pleasures e os Waiters. E a maioria deles também comeu Smiles, mas é onde encontramos Hawkins e Apu atuando. Entre esses astros principais, o mais forte entre eles são conhecidos como Tobihoppo, o sexteto voador, e já vamos falar deles, calma aí. Por fim, Queen em sua música clama pelos Numbers, que parecem ser o maior poder no exército de Kaido, sim, logo abaixo apenas das calamidades. Uma coisa muito legal aqui é que quando o Queen chama pelos Numbers, ao qual ele se refere como monstros, podemos ver as risadas de alguns membros, e todas elas fazem referência ao número. Temos o number 5, o 8 e o 9 dando risada nessa cena. Aliás, não custa nada sonhar com os numbers fazendo, quem sabe, homenagem aos kaijus, monstros clássicos japoneses, como aqueles vindo diretamente do mundo do Godzilla. Seria muito legal se acontecer. A Onimabushu faz parte do exército pessoal de Orochi, então ela acaba não entrando na hierarquia dos Piratas das Feras. Bom, temos também uma referência aqui aos piratas da Big Mom. Eles são citados na festa, mas eles não aparecem. Então eu espero que eles não usem talvez a mesma entrada aí que o submarino do Lau, onde ele vai ancorar. Não sabemos se eles estão ali de fato. King ou Jack não aparecem. Podem estar de guarda ou com Kaido. Quem sabe ter ido buscar os filhos da Mama. O que pode ser um grande problema caso eles já encontrem com a aliança logo de cara. E finalmente é revelado todos os membros da Tobihoppo, o sexteto voador. Eu fiquei extremamente surpreso com o visual dos membros, porque eu estava realmente esperando algo nos moldes
do Raizu. Os nomes dos membros também são obviamente baseados em jogos de carta. Temos Black Maria, que é enorme. Se olharmos no capítulo anterior, 977, a sua silhueta não parecia indicar todo esse tamanho, o que me faz perguntar se isso não pode estar relacionado a algum tipo de Akuma no Mi. Ela pode ser uma espada Shin porque ela tem espadas no seu cabelo. Pelo jeito, a missão do sexteto ali é procurar o filho de Kaido, já que é um problema familiar. É muito legal a cena, pois todos têm chifres e só Jazz Drake não possui, o que o faz destoar completamente dos outros membros. Peijuan tem um visual muito legal e bem descontraído, assim como Uruti. Sasaki automaticamente acaba de ser nomeado um rival possível para Jinbe nesse arco, mas eu ainda acho que teremos o nosso timoneiro dos chapéus de palha contra alguém do bando da Big Mom. Eu me pergunto se existe também a possibilidade de que Lau tenha o seu próprio plano acordado com Drake, considerando aquela cena da prisão onde a silhueta parece ser de fato o membro da Sword. É interessante como todos os membros estão envolvidos em um drama que faz muito parecer uma família discutindo. E toda essa dinâmica é retratada solidamente em apenas 2 painéis. Eu não sei vocês, mas eu já gostei do grupo. Só de olhar para eles me fez lembrar muito dos Shichibukais. No capítulo anterior, quem puxava a fila é o personagem de máscara com uma espada e com um nome um tanto quanto estranho de Uswu. Uma coisa que me chamou muito a atenção aqui é que o Oda quer que você note aquela espada adornada, como se ela fosse talvez uma espada de renome. Ela parece um sétimo membro nesse quadro pelo tanto de detalhe e o destaque que a espada tem ao lado desse personagem, que aliás parece de fato ser o mais forte entre os membros da Toby Hope, quando ele mesmo acaba sugerindo quem entre eles poderia ocupar o cargo de uma calamidade caso o Queen viesse a morrer. E temos Black Maria indagando meio que ironicamente se era ele que queria assumir esse posto. Drake ao lado diz que não tem qualquer interesse em assumir o cargo de calamidade, mas é legal. Quem quer que seja, parece que qualquer substituto para uma calamidade ou mesmo para o Queen, por qualquer motivo que vier, vai ser da Toby Hope. Todos eles devem ser incrivelmente fortes. Talvez todo o sexteto voador seja relativamente novo nos ranks da tripulação de Kaido, visto que Drake se juntou a Kaido há 2 anos, que foi durante o time skip, e ocupa um cargo desse nível. Sem contar que temos Peijuan e Uruti, que parecem extremamente jovens para estarem ali. Tirando Black Maria, nenhum dos outros membros usam trajes típicos deu ano. Eu estou realmente empolgado para ver quais são as suas habilidades, mas ainda acho que deve ter sim mão da Sword por trás de alguma coisa aí desse bando. E quem sabe podemos acabar tendo alguns deles trocando de lado e escolhendo lutar contra Kaido e Big Mom. E é isso, galera. Esse foi o capítulo. O que vocês acharam? Cheio de segredo, fala a verdade, né? Recomendo vocês voltarem e olharem, relerem esse capítulo, porque tem muita coisa boa escondida. Os detalhes de Onigashima são fantásticos. Queen meio que nomeando a hierarquia dos membros da tripulação de Kaido. Os detalhes dos numbers são tantas coisas. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Se você gostou, deixa um like para mim saber. É isso. Até os próximos vídeos. Valeu por assistirem. Fui.